O mainframe ajuda ou trava a transformação digital? Olha, o mainframe ajuda. O mainframe ele tem se reinventado ao longo dos anos e ele, a partir desse momento da nuvem, do cloud, o mainframe ele cabe muito bem, por exemplo, na estratégia de nuvem híbrida. Ele tem se reinventado com soluções de modernização intra-mainframe, dentro do próprio mainframe, que podem ajudar muito os clientes na estratégia de nuvem híbrida, por exemplo. E o nome do jogo de tudo isso é integração. A camada de integração ela é muito importante e a gente tem visto cada vez mais soluções nesse caminho. Quando a gente fala de mainframe, a gente fala de COBOL. E COBOL lembra a falta de profissionais. Como trabalhar? Como fazer com que o mainframe seja um aliado na digitalização e na jornada digital? Hoje o mainframe roda Java. Então a gente tem soluções, a gente tem demandas de cliente, por exemplo, com uma jornada de transformação só na camada de linguagem, por exemplo. Onde você pode transformar a arquitetura de software de COBOL para Java e você atender, por exemplo, uma demanda que é de falta de profissional, por exemplo. Né? Então, as estratégias hoje são diversas. Né? O mainframe, a opção por mainframe ele é quase que uma é automático o que vai acontecer com ele à medida que ele vai evoluindo dentro da jornada de cloud. Né? O que leva uma administração pública, um órgão, a desligar, a tomar a decisão de desligar o mainframe? É só custo? Prioritariamente, Ana. Prioritariamente custo. Mas eu acho que um grande problema hoje também são os profissionais disponíveis para cada tipo de tecnologia. Né? Então você tem aí grandes órgãos com Natural Adabas, com COBOL, onde cada vez mais a quantidade de profissionais está muito escassa. O mainframe vai morrer? Eu digo que não, acho que ele vai se reinventar. Ele vai ter mais ferramentas de integração, ele está totalmente compliant com a estratégia de nuvem híbrida a partir de soluções que ele vem se reinventando. Então eu acho que morrer não, mas a gente vai ter uma diminuição muito grande do uso dessa tecnologia.